Segue internada no Hospital Augusto de Oliveira Camargo, em Indaiatuba, a mulher que teve queimaduras de primeiro grau após um comércio de venda de azulejos explodir. O acidente aconteceu na noite da última terça-feira no bairro Cidade Nova. A porta da entrada ficou completamente destruída. De acordo com o Corpo de Bombeiros, a hipótese é que um vazamento de gás tenha provocado a explosão. Uma perícia foi realizada no local. O comércio não chegou a pegar fogo e as residências no entorno não foram afetadas.